Boa tarde, pessoal. Procurei a doutora Renata por causa de um zumbido no ouvido, de dor orofacial. Eu já utilizava o uso de placa rígida e hoje, depois da 15ª sessão, eu tenho uma melhora de 90%, tanto de dor como de zumbido. Só restou uma dor e um zumbido bem leve. E eu continuo em tratamento, que eu quero zerar esse zumbido e essa dor. Mas queria dizer que meu tratamento está indo muito bem e que eu estou melhorando bastante e que a doutora Renata e a doutora Alessandra me ajudaram muito nesse tratamento.